Celebramos el Dia do OVNI recordando las películas sobre el tema más famosas de la cinematografía. Encuentros cercanos del tercer tipo. Encuentros cercanos del tercer tipo, 1977, fue dirigida por Steven Spielberg. Em 1977, Le Igual a la Pantalla Grande, uma película que cambiou a maneira de ver a los extraterrestres, Y nos mostrou como seres amistosos, inteligentes, Y com poucas ganas de invadir a Tierra. Foi a primeira cinta produzida por Steven Spielberg sobre o tema OVNI, que ao largo de sua carreira raça ido explorando com outros títulos. Richard Dreyfuss, François Truffaut e Terry Garnos como vieram com esta história que este ano cumpre 41 anos de seu estreno. Alien Alien lança o estrela tua Sigourney Weaver. É o clássico de Ridley Scott de 1979 e sem dúvida uma de las películas mais terroríficas del gênero. Foi adelantada a su tempo porque, em uma época dominada por heróis de acción hipermusculados, Sigourney Weaver se convirtió em la primeira heroína espacial ao combatir ao que parece ser el depredador mais letal de todo o universo. Ganadora del Oscar e ao rubro de efeitos especiales, la película foi um éxito de taquila, custou 11 milhões de dólares y recaudou mais de 104 milhões, pero recebeu críticas mixtas. Foi com el tiempo que se convirtió em um referente, ao grado de ocupar el sexto lugar del listados de las 100 películas mais emocionantes del American Film Institute, IT. É o extraterrestre justo lo que busca ter. Is encontrar a sua OVNI para regressar a casa. Em 1982, IT debutou ao Festival de Cannes como na entrada no oficial. Apesar de isto, la história que une a la vida extraterrestre com a humana obtuvo melhor crítica que las películas em competência oficial, además de receber ovação de pai depois de ser projetada. Com el tiempo, el que is uno de los primeros rodajes de Steven Spielberg se convirtió em um clássico de ciência ficção. Aclamada especialmente por la cinematografia, produção de Disney Y efeitos especiales, é o filme obtuvo su meio logro em la entrega 55 de los Oscar, quando foi nominado a melhor película. E de 4 una nave espacial se posa sobre la Casa Blanca, abre la escotilla Y dispara um laser que acaba com el imóvel mais importante de Estados Unidos. Com toda essa acción se estrenou em 1996 esta cinta protagonizada por Will Smith, Bill Pullman e Jeff Goldblum. La trama sobre uma invasão extraterrestre em pleno 4 de julho, dia de la independência de El, generou 306 mil milhões de dólares a nível mundial. Arrival em 2017, Arrival ganhou o Oscar a la mejor edição de sonido. S1.Y a parte, um clássico contemporâneo. Mientras la maioria de las películas de este gênero tratam sobre el choque de duas culturas, conquista Y supervivência, la propuesta del cineasta Denis Villeneuve de 2016 is um thriller complejo sobre el poder de la comunicação. Su protagonista, interpretada maravilhosamente por las 5 vezes nominada ao Oscar, Amy Adams, is una filóloga que tiene como reto entablar um diálogo com unos extraterrestres que resultam novedosos em términos estéticos. É o final is una gira de tuerca que toma a todos por surpresa. No Ism película Cincila, exige bastante análise Y atenção do espectador, pero la recompensa vale la pena. Mais informação em MSN, las 20 películas principais sobre extraterrestres leva a toda la cobertura noticiosa de MSN a tu celular Y siga-nos.